Então, estamos aí mais uma vez aqui no 2K, mais uma fase de gravação, começando agora as guitarras, né? As bases primeiro. Já começamos a fazer a montagem aqui dos equipamentos. Microfonado aqui, né? Quase nada de microfone. Então, vamos ver, vamos fazer as experimentações aí. Experimentamentos. Experimentamentos. Um oferecimento Orange, vulgo terrorzinho. No pé de laranja lima. Meu pé de laranja lima. Das bases da guitarra foi interessante porque quando eu cheguei, né, gravei as bases do violão primeiro e fui ouvir, e eu pretendia gravar base de guitarra em todas as músicas e tal, mas daí eu comecei a ouvir essas gravações e percebi que várias músicas não precisava gravar a guitarra assim, então deu uma agilizada nesse processo assim, bem interessante, porque de quatro músicas que eu ia botar a base de guitarra, acabou que eu botei uns detalhes em uma música, em outra música eu gravei a base toda, assim. Mas que no final, na mix, provavelmente eu não vou, nem devo usar na base toda. Assim, então, isso acabou agilizando bastante o processo. Fazia até.